Olha, tá toda paramentada. Ela vai falar do Bonodori, né? Que os preparativos e tudo mais aí. É a 21ª edição desse festival de comida japonesa que fica ali próximo ao UFG, próximo ao Clube dos Bancários. Que dia que começa e o que já tá rolando por aí? Camila, boa tarde. Oi, Loares, boa tarde para você, para todo mundo que está acompanhando a gente. Começa hoje à noite, são 2 dias de evento e a expectativa de público é de 8 mil pessoas nesse grande festival, como você disse, 21ª edição de um festival que celebra as tradições milenares da cultura japonesa. Arte, dança, música, culinária, muita coisa boa. A gente vai conversar com o Ricardo Noguchi. Até falei para ele, olha, eu ia escrever aqui o sobrenome dele e do Léo também, que é o presidente aqui do Clube Caicã, onde o evento vai ser realizado, porque é o sobrenome que eu tenho dificuldade de pronunciar, mas eu acho que eu pronunciei certinho, né, Ricardo? Pronunciou certinho, já é uma praticamente quase japa já, né? E aí, qual que é a minha vestimenta aqui, que eu também esqueci o nome? Seu rapi. Rapi. É, o kimono são esses aqui, tá? E aí eu tô paramentada aqui já, né, já na característica, já aqui dentro do clima. Vamos explicar pro pessoal do que se trata o Bonodori, esse evento que não acontece só em Goiás. Ele é um evento que acontece em várias partes do país, inclusive lá no Japão também, né? É comemorado no mês de agosto em todo mundo, né? Onde tem colônias japonesas é comemorado, né? O bom, né? É oração, né? Reza e o odori é dança, né? Então a gente comemora esse momento com os antepassados, né? Homenageando, reverenciando os antepassados. E a gente tá muito feliz esse ano porque os ingressos já se esgotaram agora para sexta-feira e tem poucos ingressos aí para sábado também. Ou seja, pessoal de casa que ainda tem interesse, que tem interesse, tem que correr. O ingresso está disponível no site, né? Isso, no site para todo mundo, está quase acabando. Quero pedir para o Léo aqui, o presidente, para falar um pouquinho rapidinho, porque acabou, né, Léo? Quase acabando já, né, presidente? Obrigada pela sua participação. Léo, boa tarde para você. Me fala o seu sobrenome de novo. Massuda. Massuda, ó, agora sim. Léo, explica para a gente primeiro. Eu queria que você falasse uma coisa que é detalhe, assim, que me chama a atenção, é porque sempre é realizado em agosto. Tem um motivo especial para isso. Né? Tem um motivo. Dentro da crença nipônica, o mês de agosto é um mês onde os antepassados voltam para a terra, né, e vêm celebrar juntamente com seus descendentes. Por isso que sempre no mês de agosto, no final do pôr do sol, a gente realiza o Festival Bonodori. Agora, como o Ricardo disse, os ingressos para hoje estão esgotados, mas quem gosta, quem quer apreciar, ainda tem a chance de vir amanhã, né? Tem que correr. Sexta-feira, ingressos esgotados, mas para sábado ainda a gente tem uma quantidade limitada e pode ser adquirido no site bilheteriadigital.com. Agora aqui, o que, que esse público vai encontrar, Léo? Que ele vai entrar no Clube Caicã, que fica aqui no Itatiaia, viu, pessoal que tá ligadinho agora no Balanço Geral? Ele vai encontrar o quê aqui? É uma festa muito bonita para a família toda, onde vai ter muita dança, oportunidade de se interagir com a comunidade japonesa, participar das danças, vai ter muito do melhor da comida japonesa tradicional, mas também novidades, sobremesas deliciosas japonesas. Vai ser uma festa muito bonita. Essa parte de comida me interessa, mas antes da gente ir para a parte de comida, Loares, vocês estão vendo as imagens ao vivo de João Roberto, queria que você explicasse para a gente essas apresentações artísticas aqui, o nome delas e o que, que elas representam. É, esses são o nosso tradicional odori, que são as danças japonesas, né? Então a gente tem um grupo da comunidade muito dedicado, assim, sai um ano inteiro. E o taiko, que são os tambores japoneses, né? A batida do tambor japonês é muito significativa no Japão e remete um pouco da cultura japonesa. E olha, Loares, eu tentei, já no ano passado eu consegui mais ou menos, tentei também fazer uma apresentação aqui no taiko, mas eu deixo para eles porque a gente vendo assim parece até fácil, mas não é não, tem que ter técnica e treino, né, Léo? Tem que ter muito treino, eles treinam praticamente todo final de semana, né, são anos e anos de dedicação para chegar essa apresentação bonita para a sociedade. Agora, se tem uma coisa que eu sou boa é em comer. E aqui, ó, a gente fez um prato aqui para vocês aí de casa verem o que vocês vão ter, né? Eu vou vir, já garanti meu ingresso, eu e minha família vamos vir aqui essa sexta-feira. Vamos falar do que tem aqui, ô Léo? Aqui nós temos um pouco do que é tradicional da comida japonesa, o sashimi, que é o salmão cru, né? Temos aqui também o gunkan, que é o salmão junto com arroz, enrolado com nori, a alga japonesa. E Noguchi, conta um pouco aí do restante. Então, o restante aqui, como o Léo acabou de destacar, tem comidas para todos os gostos. O pessoal não gosta de comida fria, Camila, também tem as comidas quentes também. Tem o yakisoba, que é o tradicional nosso aqui do Caicã. Tem os espetinhos também, né, que é tradicional. E as sobremesas também, que são maravilhosas. Essas eu quero experimentar. E aí, claro que eu vou comer, né, Loares, para me despedir
de você. Eu costumo dizer pro pessoal que fala, ai, não gosto de comida japonesa. Você não gosta porque você ainda não experimentou. Porque depois que experimenta, é um caminho sem volta. Aí você vai querer comer todo final de semana. Ei, Luares, e eu tenho um detalhe, né? A Camila é raiz, ela não come com shoyu, não. Ela come sem shoyu, viu? O Luares até brinca, fala, meu Deus, tá descendo assim, meio no seco. É, mas assim, que é, assim também é gostoso, ó. Vamos lá. Ó, um beijo pra você, bom almoço, que agora eu vou ficar aqui com a minha comida deliciosa, sem o shoyu. Um beijo. Não, eu tenho que colocar o shoyu. Ô, Camila, rapidinho aqui, ó, só pra gente evitar... Eu preciso que o Noguchi explique pra gente, que virou uma polêmica. Como que é a pronúncia do festival? O nome do festival? Qual é a pronúncia certa do nome do festival? Bom Odori. Bom Odori. É porque tem gente que fala Odori. É, bon Odori, né? Mas é Bom Odori, tá? Como é que fala boa tarde? Boa tarde, konnichiwa, tá? Então, konnichiwa. Um beijo. Pra quem tá almoçando aí, itadakimasu. Ixi, esse aí não vou arriscar, não. Konnichiwa. Camila, agora rapidinho, mais um questão. É, como é que é a expressão dele? Tecnologia japonesa no seu rádio? Como é que o Noguchi fala? Como é que você fala tecnologia japonesa no cerrado? Como é que é? Tecnologia japonesa no rádio. É porque o Ricardo também é radialista. Sou radialista, sou comunicador, então uma alegria muito grande estar compartilhando com os amigos da imprensa esse momento também, que é muito especial para todos nós da colônia japonesa, viu? Inclusive, eu ouvia muito o Ricardo na rádio e só conheci ele no ano passado. Aí a gente estranha um pouco quando a gente só escuta a voz, depois a gente vê a pessoa, né? Mas maravilhoso também a voz, um bom radialista, bom profissional e tá aqui no comando também do Bom Odori. Falei certinho, né? Isso, exatamente. Então agora sim, konnichiwa. Beijo pra vocês. Beijo, até daqui a pouco, né? Um abraço, Noguchi.